apita o árbitro, começa essa final intercontinental para o Furacão. Toca de lado e recebe de volta o Rony. Tem Marco Rubem dentro da área. Chute, que bomba do Rony, quase o gol do Furacão. Dentro da grande área, o Rony levanta a bola, fechadinha, subiu. Bola colocada na frente, o Ibuzuki. Olha aí, vem a batida de longe. Tem o Matsuda ali pelo meio. Ibuzuki! Só que ele sobe fazendo a falta no goleiro Santos. Imediatamente, até tive a impressão que estava em posição irregular, né? Tem o assistente também levantando a bandeira. A bola viajando para dentro da grande área. Ele sobe, vai de encontro ao goleiro brasileiro. Tem bola para dentro da grande área. Escanteio para o Atlético, a bola viaja. Rony! Quem sabe um bom momento para o Atlético. Rony na batida, passou longe do gol, mandou direto para fora. Bola colocada na frente, olha o Rony, pode ser um bom momento. Rony espalma o goleiro Matsubara. A bomba do Rony, os melhores momentos foram dois grandes momentos. Pé direito na bola, cobrança aberta, aí o toque para trás, na sobra, na batida, olha aí, Marco Rubens segura a bola, Matsubara, a primeira participação ali, a primeira tentativa do Pedro Henrique. Então, tá escrevendo aqui no Twitter, tá no interior do Paraná, olha de longe, golaço! Só que não valeu, não valeu, não valeu, já subia a bandeira, o Tocatti chutou. E a arbitragem pegou ali uma irregularidade, ali posição irregular ali, tá? Marcando o assistente. Que susto pro torcedor do Furacão. Nazário tenta, Matsuda tira. Wellington levantou a bola pra área, Cirino! Faz 1-0 em cima do Shonan Belmari. Aí o Tocatti segura. Toca ali pelo meio. Matsuda! Que perigo! Que perigo essa bola de Matsuda! E eles chegam com muito perigo, hein? Esse japonês, olha aí, ó. Ó como ele vem chapando pro gol. Jogo. Aí a chance. Jonathan chegou no fundo. Marco Rubem pediu. Olha aí! Que bola perigosa, Marco Rubem, o argentino ali dentro da grande área, ele fica olhando para o chão. Partiu para cima, contra a marcação, o Rony acreditou, chamou no fundo o cruzamento, olha aí! Passa na boca do gol! Que bola perigosíssima, e o Rony bem... Nazário, boa bola para o Rony, matou no peito, dominou bonito. Rony, gol! Lá! Olha isso! Ele domina e... Esperando alguém chegar. Boa bola. Cirino tocou pelo meio. Tony Anderson! Gol do Furacão! Do Atlético Paranaense fazendo 3-0 em cima do Shonan Belmari. Mari na roda, o Furacão, ó. Lá na frente, mais um, será Nicão pra fora, o Nicão. Ele ajeitou, bateu de pé direito e quase. Lá na frente, Madson vai sair na cara do gol. Mais um, chega Leandro Freire pra mandar a bola pra fora, o zagueiro brasileiro do lado do Shonan Belmari. Tony Anderson no comando, olha aí, quem sabe mais um. Gol do Atlético Paranaense, Brian Romero, número 17. Saiu do banco.